Voltando com a terceira parte aí do nosso da nova montagem do inversor. Olha, quebrei esse terminalzinho aqui do MOSFET. Olha pra aí. Que negócio. Esse dá, tá vendo? Quebrei o terminalzinho. Mas tem problema não. Tem um mais aqui. Tem esses dois aqui, ó. MOSFET. Esses dois. Então, galera, eu peguei, fiz um furo aqui nesse alumínio aqui. Nesse outro alumínio aqui eu também fiz o mais furo aqui, ó. Aqui, ó. Só lembrando que você tem que passar a mão assim para você ver se não tem nenhuma rebarbazinha. Ó. Eu passei a faca. Ficou esse furo tem que ficar lisinho, ó. Não pode ficar nenhuma rebarba. Aqui tem uma rebarba, ó. Se ficar uma rebarba dessa, ela vai furar isso aqui. Vai furar a mica. Vai entrar aqui, ó, em contato e já era. Aí você perde seu inversor. Vou dar uma limpadinhazinha aqui pra ficar bem lisinho. Aqui, ó, lixei. Tá vendo, ó? Esse aqui tá bem lisinho, ó. Ó. É assim que tem que ficar. Tá vendo? É isso aí. Agora eu vou botar a mica aqui. Colocar pasta térmica. Eu já tava esquecendo, ó. Tem que colocar a pasta térmica aqui, entendeu? Vou colocar a pasta em todos os pontos. Pronto, pessoal, aqui, ó. Fiz os testes. Coloquei a mica, né? Aqui tem mica. Esse parafuso aqui, ó. Tem uma proteção também. Tem um isolante aqui, ó. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês como é. Ó. É assim, o parafuso tem esse isolante aqui. Então, mesmo com isso aqui, ó, com esse isolantezinho, não sei qual que é o nome, coloca a mica, que é isso aqui, ó. Ela vai embaixo do MOSFET. Então tá aí, ó. Mesmo assim eu faço o teste do alumínio para todos os terminais do MOSFET para ver se não tem nenhuma condução. Se tiver conduzindo, não coloca no inversor, não monta, né? Verifica o que é que tem de errado aí. E já era. Corrige o erro aí antes de ligar tudo no inversor. Certo? Tem que fazer isso. Agora eu vou guardar aqui minha pasta térmica. Prontinho. Aqui, ó. Vou botar ali. Tá aqui em cima. Prontinho. Já fiz os testes. Não tem nada em curto, né? Eu vou cortar esses terminais aqui embaixo. Agora eu vou pegar essa parte de potência. Eu vou ligar aqui, ó. Ligar não. Soldar, né? Vou soldar ele aqui. Cara, tá ficando show de bola, meu inversorzinho, né? Enquanto esquenta aqui o ferro de solda. Quero pedir para vocês aí dar uma força pro irmão Elias. Galera, vamos ajudar ele a bater aí os 2.000 inscritos. O link do canal dele vai estar aqui na descrição do meu vídeo. Dá lá uma força para ele. É gente boa demais, sabe? É uma pessoa que eu tenho a maior consideração, certo? É um guerreiro, uma pessoa que é lutador, né? Um cara, um cidadão que tá aí na luta no dia a dia. Ei, quer ser quem é aqui? Voa, vai, pai. Beleza? Uma pessoa que é assim, né? Guerreiro, como eu e você, no dia a dia. Então, dá uma força pra ele lá. O link, ó, na descrição do vídeo. Eu quero ver ele atingir os 2.000 inscritos, beleza? Então é isso aí, galera. Então tá aqui, ó. Eu tive que ir na casa do meu sobrinho pegar essa furadeira aqui, ó. Essa grande, pra fazer os furos. Que essa minha furadeira aqui, ó. Eu perdi o carregador dela. Aí tá descarregada. Vou ter que comprar na Mercado Livre. Então é isso aí. Só lembrando que essa plaquinha aqui, que eu montei, ela tá boa, essa placa. Ainda tá boa. Entendeu? Ainda tem MOSFET aqui, nem tirei os MOSFET. Ó, tá boa, reforçada. Só esperar o ferro aqui dar uma aquecida. Pra mim, coloca ele aqui. Colocar esse MOSFET aqui, ó. Só ajeitar ele aqui. Aqui eu tive que fazer um corte. Os alumínio aqui, ó. Eu cortei esse. Porque ele tava muito grande. Ele tava chegando aqui perto da EGS. Então, né? Ó, ficou um pouquinho menor que o outro, mas é. Tá bom, deixa aí mesmo, nada não. Também é pro meu uso mesmo.
Agora aqui eu vou soldar um diodo. Bem aqui, ó. Tá pedindo um diodozinho. Aqui é o N4007. E aqui, chave liga e desliga. Vou fazer essa ligaçãozinha logo aqui. Ó, tirei aqui, já mudei o olhozinho. Ó, tirei dessa placa aqui, pessoal. Esse circuito de lâmpada fluorescente, ó. Bem aqui, ó. Ele tava. Ixi, a imagem ficou ruim. Ó. Ele tava aqui, ó. Eu tirei. Vou colocar ele aqui agora. Ó, aqui eu fiz o teste com essa GS queimada. Então, se você observar bem aqui, ela vai ficar ruim para mim colocar aqui o NTC, ó, nesse conector aqui. Porque fica pegando um pedaço da EGS, ó, em cima. Então, eu acho que não vai ser uma boa ideia. Deixa eu remover aqui. Aqui coloquei o NTC só pra gente fazer um testezinho. Deixa eu ver aqui. Hein? Quando eu colocar a EGS, vamos ver se vai atrapalhar mesmo. Ih, vai não. A EGS não desce. Ou seja, vou ter que arrancar. Vou ter que arrancar esse conector. Né? E a EGS e o fio. Tenho que soldar o fio diretamente lá na placa mesmo. Vou tirar logo isso aqui então. Pronto, aqui o NTC tá colocado, ó. Aqui, ó. Parafusei nesse lado. Porque esse lado aqui é todos os inversores senoidais. Sempre tem um lado que ele aquece mais que o outro. Aí você procura saber qual que é desse lado aí, né? Você tem que ter conhecimento disso. Você coloca o NTC, igual eu fiz aqui, ó. Agora eu vou colocar o botãozinho liga e desliga. Agora eu vou colocar essa chavezinha aqui, ó. Agora eu vou colocar esse trenzinho. Que aqui já tem uma chave liga e desliga aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha se ele acaba aqui, aí eu já coloco lá. Coloquei a chave liga e desliga aqui. Não pegou não aqui o interruptorzinho não, que ele é robusto, né? O conector ele é mais largo aqui. Então liguei assim o fio direto, não tem problema não. Então eu vou fazer a ligação aqui agora do cabo do transformador. Isso aqui, ó. Tá vendo? Vou ligar ele na placa. Só lembrando que essa EGS aqui, ela tá queimada. Ela não pega. Eu vou tirar até ela daqui, ó. Vou tirar daqui. Que ela não tá prestando. Ó. Tá queimada essa EGS. Vou ter que comprar uma EGS na China, cara. Não tenho mais. Só tenho uma EGS. Só tenho uma. Aí fica difícil trabalhar assim sem EGS. Vou colocar ela assim, ó. Ó, vai ficar assim. Eu vou pegar isso aqui e tirar, né? Aqui, ó. Isso aqui são os espaçador. Espaçador colocado na placa. Tá aqui, ó. Espaçadorzinho já tá colocado na plaquinha. Agora eu vou arrumar uns parafusos para colocar ele aqui. Eu tinha os parafusos, só não sei onde trem eu botei, cara. Parafuso com arruela. É difícil de achar por aqui na minha cidade, hein? Com essas porquinhas. Não faço ideia onde foi parar esses parafusos. Agora deu bom. Achei aqui um parafusozinho. Ah, eu tenho que soldar primeiro o transformador. Tem que soldar primeiro o braço do transformador, cortar essas rebarbazinhas aqui, esquecendo. Aqui, ó. Tirando esses. Tem que tirar essas rebarbazinhas aqui, ó. Botando tudo no cantinho, porque se você deixar esses pedaçozinhos aqui de aramezinho por aí ficar debaixo do inversor aí, e você ligar o inversor, você vai escutar só um pipoco.
Entre curto na hora. Aí, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui é show de bola. Galera, montar inversor, cara, tá tão caro. Tá ficando tão caro montar inversor. As coisas aumentando, né? EGS tá cara. Aqui no Brasil, uma EGS chega até 80 conto. Absurdo. Uma EGS chegar a R$ 80, né? Mas, infelizmente, é isso aí. Acontece. Agora eu vou. Tacar solda aqui agora. Bora, pega aí, rapaz. Tem que deixar bem soldado isso aqui. Solda aqui, galera, tem que ficar bem feita. Tá vendo aí, ó? Aqui, ó. Bem feita mesmo, tem que ficar essa solda. Então, pegar esse outro aqui e vou soldar aqui, ó. Tá galo chato. Já passou aqui um pouco pra cá, ponta, tá vendo? Dá pra ver aqui. Agora eu vou tacar solda. Só lembrando que esse inversor aqui, galera, é pra usar ele em 12 volts aí, viu? Também faço ele pra você usar em 24 também. Que nem eu fiz um desse aqui. Ele é pequenininho, mas aí eu puxei uma geladeira, viu? É pequenininho, mas. Mas é forte, 24 volts. 24 volts, liguei. Puxei uma geladeira tranquilo. Aí como ficou aí. Aqui também, eu gosto de mostrar os detalhes para você entender. Aí, ó. Bem soldado mesmo aí. Prontinho, é bem soldadozinho. Agora eu vou colocar aqui os fios que é para bateria. Aqui, ó. Aqui é o positivo que é para bateria. Fica desse lado aqui, ó. Vou arrumar um fio para colocar aí, beleza? Aí a gente continua aí nos próximos vídeos aí. Só tranquilidade aqui, viu, galera?